know, Brittany Mo. I hit the lotto, my motto. Roll up gelato and throttle a couple models. Staccato, who fucking brought up the bottles? I'm gone ham. This ain't even luck, all planned. Y'all know who the fucks I am. Burning bucks, smoke bands. Fala aí, galera do Noob Rider Brasil, como é que vocês estão? Vocês estão bonzinhos? Sexta-feira, galera, finalmente. Noob Rider tava ansioso pra chegar sexta-feira, cara. Semana foi bem agitada, mas sempre tem aí a compensação pra quem trabalha duro. E o vídeo de hoje é o seguinte, galera. Compartilhar com vocês aí alguns upgrades aí que estão vindo aí pro nosso canal. O Noob Rider aí sempre pensando como melhorar aí as imagens e o áudio aí pra galera que tá do outro lado da telinha. Tem upgrade de microfone aí pro nosso capacete. Consegui achar usado aí no Mercado Livre um microfone da Rode Smart Lab Plus aí. Microfone que custa na faixa de 600 a 700 reais aí novo. Consegui achar por 89 reais um rapaz se desfazendo. Comprei, tô aguardando chegar. E além disso, um upgrade que a gente vai fazer aqui para poder trazer os vídeos aí de Pure Sound aí na nossa CBR, só com som de escape, sem barulho de vento e sem o noob falando também, né, perturbando aí a cabeça de vocês. É um Zoom H1. Também consegui encontrar aí produto novo de estoque antigo. Uma pichincha aí no Mercado Livre. E com isso a gente vai poder gravar os vídeos aí só com o som do escape. Espero que dê certo. Eu vou fazer uma série de vídeos aí só com os experimentos aí e o que a gente conseguiu de efeito final aí já com a pós-produção. E o local também onde a gente vai fixar aqui os ajustes de nível. É bem complexo, galera, não é simples chegar num som aí livre de ruído, porque é muita coisa envolvida, é barulho de vento, barulho de trânsito. Então, para isolar o escape da moto é bem complexo. Mas vamos indo lá pro nosso cantinho do pensamento. Eu tô com o drone aqui na mochila pra gente tentar fazer uns takes aí com o nosso drone. Eu ainda não tô podendo gravar muito com drone porque eu não... Ei, rapaz do céu. Porque eu não tenho o suporte para prender o controle do drone aqui na mesa da moto. Então é perigoso eu botar o drone no alto aí e não ter controle do que ele tá fazendo, galera. Vou fazer um testezinho rápido aqui só para me familiarizar com o bichinho. Mas vou para um lugar controlado aqui com pouco acesso de carro. E vamos ver o que a gente consegue fazer. Tá ventando bastante. Pode ser que isso atrapalhe um pouco a gente, mas... Nosso cantinho do pensamento aí, galera. Pra quem acompanha o Noob Rider aí da época da R3, sabe do que eu tô falando. Já trocou bastante ideia aqui nesse cantinho. Parar a moto aqui no centro. Pra ver se a gente consegue fazer umas tomadas bacanas dela. Vamos lá. Tô com o nosso dronezinho aqui na mochilinha Ghost Racing do Noob. Rapaz, o Noob Rider tá comprando tudo na China, galera. Porra, não queria sujar minha bolsa, não. A viadagem, ó. Não tem problema, não. Depois nós limpa. Tá ventando pra caramba, galera. Só não pode vir um carro aqui passar em cima do nosso drone enquanto a gente tá aqui moscando. Noob Rider, tava assistindo Noob Rider aqui no YouTube, galera. Até eu assisto meus próprios vídeos. Pra ver se dá uma audiência, né? Ligou o bichinho. O bichinho é silencioso, rapaz. Aí nossa motoca aí, ó. Vou tentar botar aqui a moto em quadro. Aí, galera, botei ele pra fazer o traçado ali, automático, ó. Olha lá, ele vai sozinho, ó. 2 horas depois. Isso aí, galera, vamos ver como é que ficou os takes aí. Deixa nos comentários. Felizmente não dá pra gente fazer o Active Tracking ainda sem ficar com o controle aqui em mãos.
Mas segunda-feira deve estar chegando aí o nosso suporte. E é isso aí, galera. Um grande abraço. Tamo junto. Valeu. Falou. Introduction, cause they know Brit and Mo. I hit the lotto, my motto. Roll up gelato and throttle a couple models to Kyle, who fucking brought up the bottles. I'm gone ham. This ain't even like I planned. Y'all know who the fuck I am. Burning.